já tomou banho, já limpei tudo aqui, preciso limpar esse banheiro. Oi? Meu Deus do céu, que fedor que tem entrado, isso aí. Não. Senta lá no privado que tivesse esse cabelo, abre isso aí. Deixa eu limpar essa podridão aqui agora. Meu Deus, como é que vai usar esse banheiro? Nossa, Dani, sente o cheiro disso aqui. Nossa, tá imundo. Meu Deus. Vou colocar a calça onde? Aqui? Aham. Uhum. Oh. Meu Deus, que podridão. Que ar do céu. Não, limpa o chão já. Limpei já. Ai, limpou com o meu tapete. Só... Cara, que vontade de bater. Se não fosse meu filho de verdade, que batia. Juro por Deus. Chamou, Antônio. Ai, meu Deus. Quem será que é agora? Vai lá, vida. Dá uma olhadinha lá dentro. Vou olhar só o café. Vamos esperar ver. Meu Deus do céu. Oi. Oi, tá bom? Tudo bem? Você? Nossa, que dor essa casa. Meu Deus, você nem imagina o que aconteceu. Você nem imagina o que aconteceu. Vai lá em cima. Fala com a Jana pra você ver. Meu, que fedor. Tá podre, né? Nossa. Dois estourados de boca. O que foi? Eu que tô gravando. O que foi? Por que você tá falando? Essa catinha, velho. Deixa ela gravar. Tendo esse assunto aí. O que aconteceu com esse piá? O que deu? O que deu com esse piá que tá aqui no banheiro? Você vai ser mal educado com a Dani assim, você vai arrancar. Olha, eu já cumprimentei ela. Oi, tudo bom? Oi, posso gravar? Pode. Aí, viu? É nóis, aqui é parceria, tá ligado? Vamos, o que tá acontecendo? O Jonathan trouxe isso daqui de presente pra mim dentro de um saco de lixo podre de esgoto. Sério? E que deixou situação? Embaixo. Meu Deus. E aí essa praga que eu ia dar banho lá embaixo da torneira, na mangueira, subiu aqui pra cima e espodreceu a casa inteira. Agora eu quero tirar esse fedor. Mesmo com banho e desodorante ainda tá fedendo. Tô passando mais aqui então, ó. Olha lá, ó, vou jogando mais, ó. Tá gastando todos os produtos. Para de jogar. Tu vai me ajudar ou não? Me livrar daquele dinheiro lá. Claro que vou. Como é que não? Claro que vou. Tá, qual é a sua opinião? Qual é a sua opção que a gente pode fazer? Vai ficar fuxicando agora? Nossa, verdade. Pode ser, ele vai ficar... Foda, né? O quê? Pode ser? É nóis. Umas coisas não devem ser ligadas, não. Sério? Ele acha que ele vai... Ele aprontou com ele e depois aprontou comigo. O que ele fez contigo? Trouxe um você sujo. Podre, podreceu a casa toda que tinha limpado. Ah, só me pega. Ó, saiu a catinha, ó, marofa. Ah, tá mais cheirosinho, tava pior, tá? É? Meu, pior que isso aqui. Para de gastar desodorante do Anthony. Sai. Olha ele vindo aí. Vamos organizar pra se vir entrar no Jonathan. Vou ligar pra ele e te buscar. Vai, desce. Vambora. Seguinte, olha só, galera. Vamos botar o plano em ação. Liguei pro Jonathan. Agora tu veio falar isso, né? Faz tempo já. Falou aqui o lance lá e demorou um ano pra fazer o plano. Esse cara tá querendo fazer um plano, né? Volta aqui, nossa. Que eu preciso pedir pra combinar o esperto. Eu quero te dar um presente, gente. Não, eu não quero mais presente. Eu não quero mais presente. Senta aqui. Senta aqui pra nós combinar. Ó, Dani, o Jonathan vai chegar. Tu abre o portão, o café grava e tu começa a brigar com ele aqui na porta. Café? E não deixa ele entrar. Não, o Jonathan. Ah, não. Tá brigando com o Jonathan aqui, pô, de sacanagem, as paradas que você faz. A mulher queria me dar banho na água gelada, entendeu? Uhum. A mãe queria me dar banho na água gelada, tá louca. Tá, pode ser.
Aí eu vou jogar lá de cima, nele. Pá. Deu, daí eu entro em ação. Pode ser? Pode ser, não, né? Fica na minha mira. Nenhum de vocês vai acertar nele? Vou estar lá do outro lado já, porque já... Vai dar certo. Esperamos, né? Matheus, grave a cena certa, não pode perder a cena. Senão tá já contrata ela, já. É, não. Senão tu já vai perder teu porco. Que história é essa? Vou me preparar, vou arrumar tudo lá em cima. Tá. Ó, fiquem atentos. Assim que ele tocar o interfone, Matheus, começa a gravar, senão já tem gente pra entrar no lugar. Fila. Vamos, ô, Fábio! Fábio, segura! Ai. Dani, vai, ajuda a segurar o João. Tem que filmar. Fica lá, ó. Vai. Vou lá naquele papo. Calma, cala a boca. Ixi, bola de novo. Vai, João. Fica enrolando ele. Fechou? Molhou tudo, cara. Molhou tudo. Meu Deus do céu. Neguinha, pra fora. Pra fora, neguinha. Ai, meu Deus, molhou a casa inteira. Molhou, neguinha. Não vai entrar. Não vai. Vai. Agora ele fala pra ele com tudo. Ei, não abre. Ei. Não abre que ele vai me pegar. Não tu abre. Molhou, neguinha. Não abre. Neguinha molhou a casa inteira. Sério, não é nada. Não. Merece. É pra me vingar do que você fez. Você trouxe piano sujo pra cá. Dá-lhe. Eu vou ficar aqui, acabou, não tem mais nada a ver com isso. Não, não fiquei. Deu certo. Ah, não dá nada, que é água. Água melhor do que... Vai, entra. Ei, tu sabe que agora nós tá fudido, né? Não vai não, eu não tenho medo. Agora ele vai aprontar pra nós tá de novo. Sai, bora, piá. Ele vai aprontar pra nós de novo. Galera, se você gostou desse vídeo, deixa o like, ativa o sininho pra receber as notificações. Segue a gente aí nas redes sociais, já tá tudo aqui na descrição, canal de todo mundo, da Dani Café, do Fábio, todo mundo. Nós valeu e agora vamos se esconder porque o Jonathan vai vir pegar nós. Corre, vem.